que a gente fez, Erlin? Não me lembro mais. Limpa. Não se lembra mais, mas... Ô, Erlin, que é esse monte de cerveja aqui? Ah, isso aí me lembra de tomar. Ah, isso aí... Não, não, isso aqui não foi nós que tomamos, né? Não, se fosse que era... Tava aí, né? Enquanto a gente fez essa limpeza aqui do líquido do limpador do para-brisa, a pintura da haste dos braços do limpador e os limpador novo. Bah! Quanta coisa a gente fez, Enderlin? Deu uma suador. Deu um suador. Mal, a gente teve... Voltei a tomar 10 latinhos. 10 garrafinhas de Skol, hein? Foi pra repor as energias? Sim, o cara tá suando pra caramba, né, cara? Perde muito líquido. Aí, pra evitar a desidratação, a gente toma essa cervejinha pra acompanhar o serviço. É lógico, você tem que fazer. Acabou.